Perguntei de uma forma mais dura. Foi você quem matou todo mundo? Eu exijo que você me conte tudo o que aconteceu. Eu estava na casa de um parente em Calicut quando o Remo me ligou. Eu perguntei, meu filho, o que aconteceu. Ele disse que foi ela quem matou todo mundo. Então eu perguntei, como assim? Quem te disse isso, filho?